que eu vou me perder aqui na Croácia? Falo inglês. Já há 2 dias já estou entendendo quase o alfabeto inteiro da Croácia. Ah, para, para. Fala isso aí, por favor. Ali tem um negócio ali em cima. A gente sobe aqui. Vamos lá pela rua de cima. Temos esse caminhozinho aqui, galera. Olha, Fernanda. Não, meu. Que isso? Ah, cara. Cansou. Cansei. Tá bem? Só um suquinho de laranja torradinho. Sabia que tinha que subir esses degraus tudo. Ah, aqui em cima tem aquele famoso cadeado. Ah, olha só a visão daqui. Ó, aqueles famosos cadeadinhos. Ó, olha a vista daqui. Que bacana. Mais uma igreja, gente. Aqui tem muita, muita igreja. Vamos seguindo. Chegamos na igreja de São Marcos, que é um dos principais pontos turísticos aqui de Zagreb. Olha só. Igreja de São Marcos. Olha só esse telhado que lindo. Infelizmente não está aberta a visitação. Bastante polícia por aqui.
Gente, agora a gente está indo visitar um túnel famoso aqui, o túnel Grieg. Acho que é isso que se pronuncia. Vamos entrar aqui numa viela. Quebrada de Zagreb. Mas tá bem gostoso. Tá um solzinho, friozinho. É bem gostoso, nossa. Nosso desbravamento. Ai, é aquela. Aqui, vamos descer. Esse não é aquela, são outras. O quê? Essa não é por onde a gente subiu. Não, não. Passando direto já pelo túnel. Bora lá. Esse túnel tem 4 entradas. Olha só que loucura isso aqui. É, o túnel tem 350 metros. E ele antigamente era onde eles faziam festas aqui dentro. Então tinha raves, tinha bailes, festas, tudo acontecia aqui. E no Natal, nas 4 semanas do Advento, eles decoram todas as paredes com luzes, com símbolos do Natal. Fica muito bonito. Deve ir para outro lugar. Está fechado. Está fechado. Mas é bem louco isso aqui. Lá tem uma saída. Tá muito aberto. Aqui que eles enfeitam, aqui é a parte maior. Ah, é verdade. Pessoal, corrigindo a informação, é nessa parte que eles enfeitam. A gente tá vendo aqui que é muito maior. E esse é o momento que a gente pede para você se inscrever e curtir o nosso vídeo e compartilhar para todo mundo aí. Porque a gente só depende de vocês para produzir mais e mais. É bem frio aqui dentro. Não tem o solzinho da rua, né? E pra quem caiu nesse vídeo e não sabe quem somos nós, ali no nosso canal tem os nossos primeiros vídeos e contando um pouquinho que a gente largou tudo, a gente largou nossa vida no Brasil pra poder viajar e mostrar pra vocês o mundo aos nossos olhos. E já estamos chegando aqui no finalzinho do túnel. Nossa, e a limpeza aqui de dentro? Nota que parece que eles varrem isso aqui, eles devem varrer todo dia. Ou a
Fiquei até molhado, tá? Vai dizer quem fez. A gente passou por aqui então. Tá ligado? Não, porque a gente não subiu. Não. A gente. Lá a gente entrou lá, ó. É, entrou lá. Um passinho a gente entrava na boca do túnel. Aham. Uhum. Mas tá bom, pelo menos a gente já conheceu mais coisa. Vamos continuar aqui? É que a gente vai voltar pra gente. Vamos. Vamos voltar porque já é. Pô, é 3h10. Agora que eu vi a plaquinha ali, gente, ó. De gravata. Se eu não me engano, tá? Se tiver errado, me corrija. Mas foi a Croácia que inventou a gravata. Foi, na verdade. Foi, né? Foi. Uma das curiosidades que eu li sobre o país. Será que é por causa disso que a camisa deles era listradinha, como se fosse uma gravata? A camisa da seleção do país? Talvez seja, né? Aqui em Zagreb tem essa ciclovia cortando fora a cidade. E aqui a gente tem esse medidor. Cada vez que passa uma bicicleta, o medidor aponta ali. E hoje já passaram 897 bicicletas por esse ponto. Tá vindo duas bicicletas ali, vamos ver se ele vai mudar. Tem duas bicicletas atrás de mim aqui. Ontem, nesse momento, tinha passado 596. Ó, já passou lá na frente. Passou uma, passou duas. Viram que mudou de 897 para 899? Muito engraçado isso aqui, muito interessante. E aqui tem um medidor aqui embaixo, que eu não sei o que, que seria isso aqui. Mas ontem também não tinha passado ali de baixo. Não sei se gera algum tipo de energia, algo assim. Mas é isso, é uma curiosidade daqui. Galera, estamos chegando aqui no finalzinho de tarde. E no final deste vídeo, a gente espera que vocês tenham gostado. Compartilhe, se inscreva no canal. Deixa eu virar mais pra cá, porque... Aê, ficou bom. Compartilha com os amigos, esperem que gostem, fiquem aí ligadinhos que vai ter muito mais vídeos. E também para quem chegou agora, a gente já postou vários vídeos, então já. Pode assistir, pode conhecer a gente um pouquinho melhor. E é isso aí. É isso aí. Então, lugares.com, até a próxima. Até, tchau. Tchau.